Hello, this is President Trump, and I'm standing in the Rose Garden of the White House, right in front of the Oval Office, and we're all working very, very hard on Hurricane Dorian. But it really began to form and form big. And now it's looking like it could be an absolute monster. We're ready. We have the best people in the world ready. But it may be that you're going to evacuate. We're going to see what happens. We're waiting. The winds seem to be building at a tremendous rate. It looks like the winds are going to be unbelievably high, and it's going to be very big. Somebody said bigger, or at least as big as Andrew. And if you remember Andrew from many years ago, that was not good. So just be aware and be safe. And God bless you. Bom, galera, a parada tá ficando um pouco mais tensa do que a gente imaginou. A gente... Mano, o Trump acabou de se pronunciar no Twitter dizendo que vai ser realmente uma parada bizarra, que ele tá com as melhores tropas e equipes pra poder trabalhar nisso, mas a situação tá tensa, mano. Não, tá sendo comparado com o Andrew, que é o furacão que mais destruiu aqui. 1992, eu acho. 92. 92 foi bizarro, mano. Eu acho que tem uma pessoa que tá muito perdida. Eu tô muito preocupado. Eu não tô entendendo, eu falo que não sabe de nada que tá acontecendo. Não sabe de nada, ele ficou bravo com a gente. Pô, vocês não estão me informando de nada. Eu falei, vocês não falam disso. Porque mano, vocês estão tranquilão aqui, tipo, sim, falei, mas... vamos no Walmart, vamos comprar as coisas. Não, vocês... mas o negócio do Trump fica 40 nada, minutos. Vocês compraram ainda? Comprar então... coisa, mano. A gente tem que sair. Fraga até ontem não tava dizendo nada de sair. Ah, amanhã a gente vai arrumar água e vender no Walmart. Ô, Fraga, tudo dele arde pra fazer um negócio. Não, o problema é que não declararam que tem que dar, tipo, evacuar ainda. Ninguém falou de evacuação. Quando mandar evacuar, a gente não dá tempo de evacuar, vai ficar na estrada. É, o governo é burro, vai falar evacua, não tem como evacuar. É. Ah, é. O Trump falou que tinha tropas na rua, não vi nem um carro aí na rua. O ponto é que como a gente não tava tão preocupado, a gente tentou comprar o que conseguiu, a gente comprou algumas coisinhas, mas a gente tava tranquilo pra 2 dias sem luz e tal. E a gente começou a se preocupar agora que provavelmente o negócio vai ser muito mais extenso. 2 dias sem luz, a gente fica sem carro, sem computador, sem Fluke, não tem mais Fluke. Acabou o Fluke, se eu ficar aqui, acabou o Fluke. Ou seja, agora a gente tem que fazer umas compras sérias e a gente sabe que se a gente voltar pro Walmart, pra Publix, qualquer lugar, não vai ter. Então graças à linda namorada que eu tenho, que é member do que? Costco. Que é tipo o quê? Como é que chama no Brasil? É tipo um atacadão aqui, é uma loja que vende tudo em muita quantidade, mas mais barato. Você tem que pagar pra ser tipo o cara do clube, entendeu? Do mercado. O que facilita de ter mais coisa lá, porque nem todo mundo compra lá e compra tudo em atacadão. Então essa vai ser a missão. Como é que é essa frase? Ninguém compra de lá? Você me bugou. Mas todo mundo compra lá. Todo mundo tá comprando tudo lá e lá eu acho que vai ter mais também. Ele travou. Ele ficou. Vamos lá, porque a nossa última esperança de realmente ter comida pra gente ter, se não tiver energia, lanterna que a gente precisa, porque você viu a lanterna maravilhosa. Não vai ter mais casa, meu amigo. Você tava falando, você vai fazer compra? Não vai, isso aqui, você ó. Você vai abandonar essa casa? Não vai mais ter nada. Não, eu vou ficar aqui até você o final. Você viu que o Trump falou não, que não, deu ruim. Trump tá na Casa Branca lá, velho. Tá nem aí, essa é a verdade. Vai ficar aqui até o final, defender tudo que a gente tem aqui, o Duque, a gente... Nossa, é mesmo o Duque, mano. Galera... Vamos comprar as coisas que é mais importante, por favor? Bom, tem até cameraman aqui gravando, não é só a gente gravando, né, em daily vlog. Vamos na missão, né? A fé que aqui vai ter alguma coisa. A televisão tá The Weather Channel, é o nome. Ah, The Weather, então faz todo sentido. Canal do clima, basicamente. Canal do clima. Aqui é o Costco, vocês vão ver que é tipo um clube das pessoas que fazem compra. É um atacadão aí no Brasil, pessoal, vocês vão identificar bastante. Olha o tamanho da Nutella, mano. É um balde, mano. Bom, a gente já tá se perdendo aqui, ó, tem um packzão de Oreo, 8 dólares. Olha quanto Oreo vem aqui. Não, pior que ele é bem pesado, não, é bem pesado. É pesado essa pipoca aí? Valeu, não é porque... Isso aqui é milho. 10 dólares de pipoca. Segura aí. Nossa, como a mão é impossível. Muito pesado, mano. Que isso, mano. Sem energia não dá pra fazer milho, galera. Vamos levar um balde de Nutella. Nutella é bom. É, Nutella é bom com os pães que a gente comprou. É, passando Nutella isso, no pão. Isso, vai ser mó bom. O Fraguinha já tá querendo virar, né, member daqui. Por quê? Não, porque eu moro sozinho, sabe? Então... Bom, a gente vai comprando aqui porque a gente sabe que aqui eles encrencam um pouco com gravação e no final a gente vai mostrar tudo pra vocês que a gente tá comprando aqui de alimento e coisa que a gente vai precisar.
Bom, mantimentos comprados, a gente vai deixar pra chegar em casa e mostrar pra vocês tudo que a gente conseguiu comprar. Dessa vez temos comida. Graças a Deus, né? Amém. Amém, obrigado, Deus. Um outro ponto bem importante que muita gente tá fazendo e a gente não fez é abastecer os carros. Ontem no posto do lado da nossa casa já não tinha mais gasolina. Era um ponto importante. Todo mundo com o carro abastecido? O meu está 100% abastecido. Neox, o Sonata? Metade abastecido. Fraga? Abastecido. É? É, 100%. E ele também, né? 100%? Eu também. Acho que o do Fraga eu tá também acho que não. Chegando lá em casa eu vou dar uma checada nesse... Olha, pode ver, tá, tipo... É... Ah, já tá, 100%, bota metade, vai. Metade... Ué? Que isso? Ué? Metade de um quarto, metade de um quarto. Um quarto já foi gastado. Meio um quarto. Entendi. Bom, a gente vai lá pra casa e a gente mostra tudo que a gente tá preparado agora. E como a gente falou, a gente já separou tudo que a gente tem agora, realmente, a gente tá equipado mais do que nunca. Tem bastante coisa, me surpreendi, mano, tem muita coisa mesmo aqui, cara. Sim, ó, os pães que a gente comprou na Amazon, que a gente vai comer com a Nutella que a gente comprou hoje. É Nutella pra 2 anos de furacão, 3 anos. É muita Nutella, mano, parabéns, velho. A Fluke também tinha uma Nutella dele. É o cara já prevenido, né? Falhou, porque o quê? Ah, mas a maionese ia estragar, mano. Porque não vai ter geladeira, não vai ter luz, mano. Mas era pra amanhã mesmo. Ah, tá, não, ok. Seguindo aqui, a gente tem Sprite, que além de água, a gente falou, vamos também ter um refrigerantezinho, mesmo que esteja meio quente, a gente bota lá fora. Eu esqueci que a gente continua tá... Continua quente. Finaliza esse... É, continua quente, mas eu tomo um Spritezinho quente, frappuccino pra gente tomar nossos cafés da manhã. Quente. Carregar celular não vai faltar, são exatamente 6 powerbanks aqui, cada um de 2 cargas, nada, coisa boa. Seguindo aqui, temos 3 packs de água, hidratação não vai falhar. Ah, não, isso é errado, é meu, foi eu que botei mesmo. A veia, né, mano? Deixa a veia pra outro dia. Deixa a veia de canto. Mas isso aqui é bem bom pra furacão, pessoal. Isso aqui é tipo um biscoito de água de japonês. É, ainda bem que é você que vai comer isso. É aí, bem né? Gostoso. Temos os sucrilhos, o clássico, é só tirar do pacote e comer, comer da substância. Comer, comer. Pringles, que não vai faltar, batatinha pra gente se deliciar. Tem a sobremesa aqui, negocinho de Nutella. Tem Oreo, barrinha de cereal, chips, tem bastante coisa aqui não perecível pra gente poder, caso falte luz, poder comer. E caso falte luz, óbvio que não podia faltar. Luz. E como acende isso? Pilha, que não tinha pilha pra comprar, a gente já tem que comprar. Mano, não existe pilha mais em Orlando, nenhum lugar tem pilha pra poder comprar, mano. Mas eu gostei muito que isso aqui vai dar um tom muito da gente no filme do Twister aqui vendo furacão à noite, sem luz. Tá muito achando que eu sou uma aventurinha, né? Vai estar cagado de medo aqui dentro, tô até vendo já, mano. Mas é da hora, mas como a gente falou, estamos agora de verdade equipados, porque querendo ou não, tirando as brincadeiras de lado, esse é um dos furacões mais tensos que a Flórida vai receber se ele chegar aqui, porque sempre existe a possibilidade da rota dele mudar e tal, e vamos torcer mas pra com que... certeza vai ser pior do que a gente passou em 2016. Continua ventando muito. E não para de chover. É, não para de chover. Nossa, olha o tamanho. Mano, isso disso foi aqui. O vento que fez. Essa árvore aqui, ó, literalmente arrancou a raiz dela. Com certeza vai ser pior do que a gente passou em 2016. Quando chegou aqui, mano. Sempre certeza. Se ele fizer a rota que ele tá programada pra fazer, babou. Existe, como vocês viram hoje no começo do vídeo, até a chance da gente ter que evacuar se o olho do furacão for passar aqui em cima. Que hoje de manhã tava pra passar aqui em cima, agora ele foi um pouquinho pra direita lá pra costa. Então a gente pode aproveitar, já que a gente não sabe o que vai acontecer semana que vem, o rumo dele e todo mundo comer o último japa da vida. Apoio! Tô dentro. Apoio. Japinha? Amor? Japinha. Então é isso, o último japa? Tô indo pro banho. Então vamos japa, gostei. O que foi que aconteceu? Cara! Nossa! Foi maluco, fez isso? Não, olha aqui, olha só. Meu queijo cottage, Neox! Meu queijo cottage, Neox! Meu Deus, gente, o que é isso, mano? Meu queijo... Ele tá com medo do furacão, velho. Mano, eu limpo hoje a casa. Não, tudo bem, o chão eu limpo. Meu queijo cottage. Eu tava na minha parte, eu fui pegar assim, botar a touca aí com essa tampa. Ah, mano. Meu Deus, mano, eu comprei ontem, velho. Tem muito mijo aqui, mano. Olha isso aqui. Olha o meu pé, mano. Tá aqui, mano. O queijo cottage é bom, velho. Ele só queria ir no japonês. A tampa quebrou, Filipão. Que porra. Que cottage é esse que me ferrou, mano? A tampa do queijo quebrou. Eu acho que foi culpa da Malu que chegou e trouxe o azar. Eu tô só esperando, olha, são 8h38. O Peter falou que a gente ia sair de casa 8h30. Não, agora eu posso botar 9h30 agora. Eu tô fazendo zigue-zague. Eu não tinha visto, velho. Ah, ele foi você fazendo. Tá pensando tudo. Ai, meu Deus, eu não sei pra onde aqui, eu vou, mano. Fez zigue-zague. Olha aqui, isso. Chegou lá e fez a cratera lá. Meu caralho, Deus. Que merda foi essa? Mano, e parabéns, ele mijou muito. Vocês viram ele mijando? Vimos, ele ali fazendo. O caminho eu não vi, eu falei, gente,
gente. É, eu vi ele lá. Ele tá mijando, eu nem sabia. Aí o Nelson desesperado pegar o queijo cottage. Ai, pegou isso. Estourou, você mandou um pau no YouTube. Foi tudo merda. Bom, pessoal, estamos de volta aqui agora com vocês hoje em outro dia, pessoal, com algumas atualizações sobre o furacão Dorian. Ontem à noite a gente foi comendo sushi, como vocês viram, quando a gente chegou ainda era tudo meio que o mesmo, a gente decidiu, vamos dormir e acordar para ver quais são as novas notícias sobre o furacão Dorian. E o que acontece é que por um lado é bom e o outro lado ainda é um pouco preocupante, é o seguinte. Hoje de manhã, especificamente umas 9:30, ainda estava dando a rota do furacão pegando em terra numa cidade que é aqui do lado de Orlando, nem uma hora de carro, ou seja, ainda era possível que a gente ia ter que evacuar da cidade. Pra vocês entenderem, pessoal, o furacão, desde o princípio, ele tava previsto pra passar em cima de Orlando, ou seja, um negócio muito perigoso, onde o olho dele ia passar em cima da nossa cidade, que ia, obviamente, rolar evacuação. Só que com a notícia de hoje, isso mudou um pouco, que é um pouco melhor, graças a Deus, mas também não tá 100% resolvido. Que a nova rota agora do furacão Dorian é pelo mar. Pelo que tá aparentando, ele não vai pisar em terra firme, tipo, o furacão não vai entrar na terra. O problema é, o vento dele atinge não só onde é o olho do furacão, mas um raio, como a gente falou, de quase 30 mil de onde ele tá passando. Então, tipo assim, mesmo ele passando no mar, ele ainda atinge os ventos assim, aqui pra dentro. Tipo assim, se fosse um furacão normal passando pelo mar, não teria problema algum, porque o tamanho dele não alcançaria a nossa cidade. Só que o problema é que o Dorian tá tão grande, tão gigantesco, categoria 4, com um raio de 30 milhas, e hoje disseram que ele pode virar categoria 5, ele é um monstro gigantesco, entendeu? Exatamente. Hoje teve a notícia que o Dorian tá com força suficiente pra se tornar um furacão de categoria 5. Ou seja, a categoria máxima. A máxima. É o máximo que um furacão pode chegar, e pelo visto é possível que ele chegue nessa categoria. Então, por isso, assim, por um lado estamos mais tranquilos, porque não parece é que a gente não vai ter que evacuar, mas por outro é bem preocupante. É um furacão destruidor, não só a gente, mas aonde ele passar ou estiver perto, vai destruir. A nossa ideia é continuar mantendo vocês antenados sobre tudo, menos preocupados quanto a gente, principalmente vocês que acompanham aqui todo dia. A gente sabe que é um tópico bem difícil de entender, até pra gente é muito novo isso, porque a gente não tá acostumado no Brasil com essas coisas, mas a gente tá ligado o tempo inteiro nas notícias pra poder entender ao máximo disso. Então, ele não vai passar mais em cima de Orlando, mas sim perto, e por causa do tamanho dele, os ventos, chuva, raio, vão atingir aqui de qualquer maneira, o que também é ruim, entendeu? Apesar de a gente estar mais tranquilo por um lado, pra vocês terem um comparativo mais fácil pra vocês, basicamente a mesma rota que esse furacão tá pra fazer, é a mesma rota que o Matthew, que foi o primeiro furacão aqui no canal, quando a gente chegou em 2016. Aqui, exatamente, o que vocês acompanharam aqui no canal, que na época a gente era os únicos morando aqui, e foi uma parada muito nova pra vocês, vocês lembram que a gente mostrou que tinha árvore caída e tudo mais, e esse chão era levantado, poste torto. Isso foi com o furacão Matthew. E esse agora, o Dorian, ele vai fazer a mesma rota que o Matthew, por enquanto. Só que a diferença é que esse agora, o Dorian, ele é mais forte que o... O Matthew era categoria 3. Esse tá podendo virar categoria 5, já tá categoria 4 com um tamanho maior. Ou seja, a situação aqui ainda não tá 100% resolvida, muito pelo contrário. Ele tá ficando mais longe, mas tá ficando maior. Ou seja, acaba dando a mesma coisa. Vamos torcer pra que ele vá lá pra dentro do mar. E fique por lá mesmo, né? E caia a categoria, o que é difícil, porque quando ele tá dentro do mar, ele só ganha força, esse é o problema. O que muda é quando ele bate no chão, na terra, pessoal. Mas a gente vai ficar aqui tranquilizando vocês, vocês acompanhando toda essa missão e tudo esse mais. Esse drama, né? É, esse drama agora, se ele for vir e chegar mesmo, vai ser mais lá pra terça, quarta-feira, então até lá, provavelmente não sei como é que vão ser ainda os vídeos, mas não tem muito mais, a gente já tá equipado agora, a gente já tá organizado, provavelmente se for certo, numa terça, numa segunda-feira, a gente vai ter que equipar aqui a casa, tirar as coisas aqui de fora, botar madeira na porta. A gente vai atualizando vocês, porque a todo momento, literalmente, de hora em hora, isso muda, então tipo, é muita coisa pra acontecer até lá. Então acompanha os vídeos, acompanha o canal, que a gente vai estar falando disso o tempo todo com vocês. Então é isso, se inscreve pra não perder todo esse trama aqui, também os próximos vídeos que não vão ser só furacões, mas também deixa o like se vocês estão curtindo ver esse outro lado aqui, acompanhar essa missão toda junto com a gente, e a gente vai ficando por aqui, galera. Um beijo do Igor, que é vocês. Um beijo também a vocês. Até amanhã e falou!